Olá pessoal, beleza? Essa máquina de lavar, ela é uma Brastemp Active, certo? Qual o defeito dela agora? Eu já fiz vídeo dessa máquina aqui, estou fazendo outro. Essa máquina ela virou um andarilho, pessoal. O que é que estava acontecendo? Ela não estava centrifugando, batia normal. Na hora de centrifugar, ela começou a dar umas porradas, umas pancadas assim, e começou a andar de lado. Umas pancadas fortes e ficava andando sozinha. Ficou um andarilho essa máquina aí. Bom pessoal, então tá aqui a máquina já de cabeça para baixo, tá? Quero pedir desculpas aí pela qualidade da imagem, que não é muito boa, mas a intenção aqui é passar aqui, ajudar alguém aí, passar o que é que eu fiz aqui para vocês, certo? Primeira coisa que eu fiz foi o seguinte, foi tirar essa capinha aqui. Tem até uma galera que me pergunta aí como é que tira a capinha e tal, qual a chave que usa. Daqui a pouco eu vou dar uma olhada nisso aí também para vocês, certo? Como é que tira essa capinha. Eu venho aqui primeiro, certo? Eu sei que o motor tá bom, que a máquina tá batendo. Se ela tá batendo é porque o motor tá bom. Depois eu vou ver o seguinte, eu tiro essa mola daqui, ó. Tiro essa mola, é só puxar ela. Deixa eu ver se eu puxo, ó, tá vendo ela aqui? Ó, eu tiro aqui essa molinha, tá? Desconectei ela dali. Essa pecinha aqui é a que mexe aqui em cima. Então o que é que eu faço, galera? Eu empurro aqui como se fosse pra mexer lá, certo? Deixa eu ver se eu consigo aqui. Eu tô com a mão só, é difícil, galera. Pra poder ver, ó, se tá mexendo. O agitador dá pra saber, né? O que que é lá dentro. Ele tá girando normalmente, ó. Ele não tá travando, certo? Tá girando numa boa, certo? Mas olha o que aconteceu aqui com esse atuador. Esse atuador, ele quebrou aqui, ó. Tá vendo essas pecinhas aqui? São os finais das perninhas, certo? Que pega esse atuador aqui embaixo. Bom pessoal, então enfim aí, pro pessoal que teve uma dificuldade aí, me fez bastante perguntas em relação à capinha, é o seguinte. Ela tem um segredo, vou contar para vocês. Mas antes, são dois parafusos que ela pega, tá? É um desse lado de cá, parafuso 8, você vai usar uma L8, e outro do lado de cá. Essa chave aqui, essa é uma chave L, em formato L, certo? Formato L, número 8, certo? O canhão dela é 8, tá? Coloca assim nessa posição e você vai folgar os parafusos de um lado e do outro, certo? Talvez algumas pessoas folguem e vai puxar assim, poxa, não sai. Esse é o segredo, não sai. Essa capinha ela tem duas abas, ó. Tá vendo? Tem uma aba do lado de cá e uma aba do lado de cá embaixo, que fica exatamente por baixo dessa base aqui, ó, de metal, certo? O que é que vai ter que ser feito para poder tirar ela? Você vai aqui, puxa essa aba de um lado, é porque eu tô com a mão só, mas ó, praticamente já saiu, ó. Tá vendo? E vai pro outro, ó. Puxa a aba aqui também, ó. Ó, já saiu, tá vendo? Com uma mão eu tirei, certo? Folgou os parafusos, tirou. Para colocar a mesma coisa, você vai colocar, vai centralizar ela aqui e vai abrir a aba de um lado, vai abrir a aba do outro. Só que com a mão, para eu colocar, eu não vou conseguir, eu acho, certo? Ó, vamos lá, coloquei de um lado, tô tentando colocar do outro, ó, até encaixou, eu conseguia. Nem pensei que eu ia conseguir, tá vendo? Com uma mão só. Pronto, só colocar os parafusos aqui agora, beleza. E para precisar de desmontar, eu vou ter que fazer. Vou ter que soltar essas conexões de fios aqui, certo? Vou ter que soltar aqui no capacitor, tá? Para não precisar tirar o capacitor do lugar, ou simplesmente tirar o parafuso do capacitor aqui por trás. Talvez eu até faça isso. E soltar esses parafusos aqui, ó. Esse parafuso aqui, a chave 12. Vou usar uma estria número 12, certo? Número 12. E se precisar de mexer, de tirar o motor do lugar, é 13, tá? Aqui eu tô com uma combinada, 12, 13. Aqui também é 13. 13, 12, 12, 12, 12, esses 4 parafusos. Aqui o motor também 13, tá? Então basicamente a princípio eu tô usando só essas duas chaves. A 8 para tirar o soquete, a tampinha daqui de baixo. E a 12 e 13 para poder desmontar essa parte aqui, tá? Vamos nessa então. Mais uma coisa, o primeiro passo é folgar essa porca aqui, certo? É segurar aqui, segura até com a mão mesmo. Se tiver muito apertado aí, você vai ter que tentar botar alguma chave
para fixar ele, uma chave de fenda, por exemplo, tá? Bota por aqui, ó, enfia num buraquinho desse aqui, trava ela e pega a chave 13 e solta aqui. No caso meu já tá frouxo aqui, eu já afoguei, ó. Eu não precisei de prender com... Não estava apertado com muita força, certo? E estou soltando aqui. O primeiro passo é esse. O que acontece? Eu estou vendo que a correia está bem apertada. O que eu vou fazer? Para a correia soltar com mais facilidade, eu vou soltar um desses dois parafusos do motor. Soltar não, frouxar, certo? Aqui, ó. Vamos lá. Na verdade é bom afogar os dois, né? Afogar os dois. Aqui afoguei e vou folgar aqui também. Com uma mão só, galera, é difícil, mas vamos lá. Ó, afoguei, tá vendo? Vou folgar mais um pouquinho. Segurando o celular aqui com a mão esquerda. Bom, enfim, já ficou mais fácil. Tirei a correia, certo? Tirei a correia, agora eu vou tirar a polia, certo? Ver a posição das engrenagens, certo? Certinho para quando for colocar no lugar não colocar errado, tá? Ela tem uma travinha por baixo para poder tirar, ó, aqui do lado de cá, ó. Aperta e puxa, e do outro lado também, ó. Aqui, ó, tá vendo? Aperta e puxa, ó. Tá vendo? Soltou. Tem uma molinha aqui, ó. Tem uma molinha aqui, ó. Você vai pôr no lugar da mesma forma que você tirou, para você não se perder, ó. Você põe num lugar aqui, depois a molinha aqui novamente, certo? E já deixa separado. Ó, já botei por ali. Agora tem essa parte aqui. O que é que eu vou fazer? Vou soltar aqui as conexões do fio, certo? Tem um fio aqui, ó, que é o aterramento, certo? Ele fica aqui. Vou soltar esse fio aqui também. É um deixa eu ver aqui. Não, é só uma conexão aqui. É só um macho aqui, um terminal, tá vendo? Só um terminal. Soltei o terminal, certo? E vou desconectar essas desconexões aqui. Folgar esses parafusos. Bom, pessoal, é o seguinte. Tirei os parafusos, soltei tudo, desconectei os fios, tá? Só falta eu finalizar aqui o capacitor, que é mais tranquilo. Tirar o fio aqui assim. Pronto, tá? Tirei pra baixo aqui. E não quer sair. Por que não quer sair? Tem uma trava aqui, ó. Tem uma trava aqui, ele é tipo um C aqui, um U, certo? Uma trava. Você tem que pegar e bater nela voltando, certo? Só que ela corre. Se você bater para um lado, ela corre para o outro. Então com a mão jamais eu vou conseguir tirar isso aqui, certo? Não sei se você dá para enxergar aí, ó. A pontinha dela é aqui, ó. Ó, onde pega a chave de fenda, tá vendo? Tô empurrando ela para lá. Também é um pouco dura, com a mãozinha só assim, ó. E a outra ponta dela é aqui, ó, tá vendo? Então é tipo um C, tá vendo? Uma letra C, certo? Nesse sentido que tá aqui, certo? Bom, pessoal, agora com a presilha quase solta, o que eu fiz para soltar quase? Eu peguei um alicate de bico, certo? Abri ele assim, juntei aqui nas pontinhas, aí segurei com a mão e bati com a outra mão, empurrei ele para cá, certo? Talvez não esteja dando para ver direito. Você pode ver aqui, ó. Eu tô colocando a chave de fenda na pontinha da presilha, porque a imagem, desculpa novamente, a imagem é horrível. Mas aí eu puxo com a chave de fenda agora. Vamos tentar puxar aqui para ver. Soltar a presilha. Ela tá topando aqui na aba da base do rolamento. Pronto, pessoal. Com a presilha fora, tem um trabalhinho para tirar, tá? Porque ela ficava topando aqui, então tive que empurrar de um lado, botar a chave de fenda por trás do outro para poder empurrar ela em vez de travar aqui, não tem uma abazinha aqui, ela sair, certo? Não foi um pouco fácil, mas não foi tão fácil, mas consegui. Agora é só puxar, certo? Tem uma presilhazinha aqui que prende o conector do fio do motor. Aí tem que soltar essa presilhazinha aqui também, tá? Vou dar uma olhada aqui e já volto. Pessoal, então enfim é o seguinte, vou ter que perder mais um tempinho aqui porque essa presilhazinha aqui
embaixo, por trás, ela, se você puxando assim, ela não sai, não solta. Eu não quero rasgar isso aqui, não quero. Eu poderia muito bem pegar um alicate de corte, cortar aqui e pronto, soltar isso aqui de boa, entendeu? Mas eu quero que fique original. Então eu tenho que pegar uma chave 10, meter aqui, é preso na chapa. Vou mostrar pra vocês já já. Estou soltando aqui, já eu volto. A chapa é segura por um parafuso só, tá vendo? Por trás aqui, ela não sai puxando. Então para manter originalzinho, depois coloco num lugar, beleza. Agora sim, agora eu consigo puxar a estrutura completa, tá vendo? Bom pessoal, então tá aqui no lugar, depois de trabalho que eu tive, que foi que eu fiz? Peguei os pedaços que saíram, usei cola epóxi, tá? Essa cola aí você junta as duas e coloca. E para grudar bem, o que é que eu fiz? Eu esquentei um ferro de solda e juntei para poder fixar, para poder colar. Esperei um tempinho, né? Fiz buraco aqui no meio, porque geralmente são só dois, tá? Certo? Fiz mais buraco aqui para pegar os outros dois. Um não tinha quebrado, que foi esse do lado de cá, ó. Esse aqui porque não tinha parafuso. O outro tinha antigamente, porque eu tinha feito o furo já, que eu tinha mexido, tava soltando, certo? Aí coloquei outros parafusos, coloquei parafuso vazado aqui, ó, para poder segurar, tá vendo, com porca. Passei a furadeira, certo, para furar, para vazar do outro lado. Reabri o furo para poder passar o parafuso, tá? Tanto lá quanto aqui, ó. Na verdade só pegou esse aqui. Esses outros eu botei parafuso grande, maior, mais ou menos desse tamanho aqui, ó. Reabri, passei a furadeira também aqui, reabri os furos, coloquei parafuso grande, certo? Só esse aqui que é menorzinho, que é o que não quebrou, na verdade, entendeu? Tá aqui. Aí agora eu vou colocar no lugar para testar, para ver se vai funcionar perfeitamente. Ficou bem firme, tá? Ó, tô pegando aqui com o próprio atuador já, ó. Ficou bem firme, já esperei um tempinho, certo? Vamos colocar no lugar. Bom pessoal, então como vocês podem ver, eu tinha tirado o motor, né? O motor basicamente são dois parafusos. Vou mostrar aqui um. Ele tem essa cavidade aqui por dentro que encaixa aqui, ó, certo? E trava para poder você apertar a porca tanto do lado quanto do outro, tá? Aí ele vai ser colocado aqui, ó, certo? O motor, vamos lá. Bom pessoal, então na verdade o motor é colocado, a chapa da base do motor é colocado por baixo, certo? Você encaixar o parafuso lá e botar a porca por cima, aqui, tá? Eu deixei frouxo aqui ainda, não coloquei bem no lugar. Agora eu tô trabalhando do lado contrário, né? Eu tava trabalhando aqui, ó. Então vamos lá, eu vou ir montando aos poucos pra gente mostrar o que é que eu vou fazer agora. Vou encaixar aqui, certo? Com uma mão só fica difícil. Eu tenho que alinhar também aqui com esse puxador aqui, certo? Aqui tem um parafuso aqui, ó, tá vendo? Eu tenho que empurrar isso aqui. Vou encaixar e vou colocar os 4 parafusos. Esses dois de baixo e esses dois aqui, certo? Esse procedimento agora. Bom pessoal, a etapa agora é o seguinte: concluir, apertei os parafusos, certo? Esses 4 parafusos aqui. O motor ainda tá frouxo, tá correr ainda. Agora, o que é que eu fiz? Já coloquei a mola aqui, ó, na hora de apertar o parafuso, certo? Já coloquei a mola, dá pra colocar depois, só que você tem que ficar abrindo ela assim. Aí antes de botar o parafuso, eu botei por baixo aqui, tá certo? Que essa mola ela vai pegar aqui no atuador, certo? Mas agora o que é que eu vou fazer? Eu vou conectar aqui no atuador, certo? Esse terminal aqui, esse puxadorzinho aqui, vou plugar aqui no atuador. Pronto pessoal, coloquei aqui, ó, puxei aqui, voltei. Agora eu vou pegar a mola aqui embaixo, ela tá solta aqui, e vou prender aqui, ó, nessa pontinha aqui, ó, tá vendo? Com uma mão só não dá pra fazer, vou prender aqui, ó. Pronto, mola presa, certo? Agora eu tenho uma base no lugar, mola presa, atuador, certo? Os fios aqui em cima, se conectar os fios aqui, certo? Do atuador, beleza? Os fios do capacitor aqui no lugar. Agora o que é que falta fazer? Eu vou colocar a chapinha, certo?
essa chapinha que segura o conector do fio do motor, ficar bonitinho, tá? Já eu volto. Bom pessoal, então tá aí, coloquei a chapinha, a chave L10, essa daqui, ó. Agora já alinhei aqui, conector, é só apertar. Agora para plugar o fio do motor, certo? Já apertei. Agora o outro passo, botar o terra aqui embaixo. Ali, ó, tem um conectorzinho ali, certo? Primeiro passo para montar a mola, certo? Primeira coisa é a mola. Depois é essa peça aqui, ó, junta, que a gente tirou, certo? Vou ter que alinhar essa buraquinho aqui, ó, ali no puxador, certo? E conectar ali essa abazinha aqui no buraquinho ali, certo? Com uma mão só é difícil, mas eu tô tentando aqui. Do outro lado também. Difícil, pessoal. Bom, para continuar aqui, foi o que eu tive que fazer na verdade antes de colocar essa parte de baixo aqui, né? Coloquei aquela travinha no lugar de volta. Coloquei essa parte de baixo aqui branca, tá? Aí coloquei a polia, apertei esse parafuso 13 aqui, tá? Aí coloquei a correia e apertei o motor, sempre dando uma puxadinha para baixo, o motor para a correia ficar bem firme, mais firme possível, certo? Então é isso. Agora eu vou pro teste. Eu vou aproveitar e colocar a capinha, né? Já mostrei como é que coloca a capinha. Eu vou fazer o teste nela. Bom, pessoal, tá aí, voltou a centrifugar, certo? Agora eu vou testar ela com água, certo? Vou botar ela para bater novamente para ver se dessa vez ela vai bater, né? Tá aí centrifugando numa boa. Agora vamos para a última etapa. Bom, pessoal, então para finalizar, tá aí a máquina batendo novamente, certo? Tá com o atuador dela mesmo. Então, para finalizar, o resumão é o seguinte: o que eu acho que aconteceu foi o atuador com o parafuso frouxo, foi afrouxando, teve uma hora que deve ter quebrado a perninha, enfim, ele soltou e ela, por algum motivo, ela ficou batendo, dando supapo aí, andando, queria virar andarilho e tudo, enfim. Mas aí fiz aí um esquema, consegui colocar o atuador no lugar novamente. Ela agora está centrifugando e está batendo normalmente, voltou a funcionar, tá, galera? Então, no resumo do vídeo aí, espero que tenha ajudado alguém. Ou seja, o problema da máquina se resumiu realmente no atuador, tá? No atuador, e também quando a máquina ela está batendo junto, ela fica batendo fraquinho e não assim, bem fraquinho e rodando tudo junto, uniforme, certo? Também o atuador, certo? Mais uma vez, pessoal, por favor, deixa o like, ajuda muito o canal, certo? Ajuda aí a levantar, né? O vídeo seja enviado para mais pessoas, tá? Compartilhe aí, muito obrigado. Se inscreve no canal, quem é inscrito, muito obrigado mais uma vez. Forte abraço aí, Felipe Almeida, mais uma vez para vocês, tá? Até a próxima, tchau.